Em Sorocaba, agentes da Corregedoria da Polícia Militar, com o apoio de policiais civis do DEIC, que cumprem neste momento mandados de busca e apreensão em casas de policiais militares. Pelo menos 10 policiais estão sendo investigados por suspeita de participação com quadrilhas especializadas em extorsão. De acordo com as investigações, eles forneciam uniformes e equipamentos para que criminosos se passassem por policiais militares e assim aplicassem golpes em outros traficantes. O caso veio à tona em 2018, quando dois homens foram presos com fardas, coletes à prova de balas, algemas, munição e distintivos.